Muito bom dia, estamos começando as transmissões aqui direto do Campus 2 da Universidade Fevale, do Fevale Summit, evento que acontece nesta quinta-feira, 14 de setembro, e também na sexta-feira, dia 15 de setembro, e aí tendo como fio condutor esse ecossistema da inovação. São muitos eventos acontecendo de maneira simultânea, muitos convidados, rodada de negócios, feira de empregabilidade, temos palestras, então são dois dias de muita intensidade aqui na Universidade Fevale, e nós estamos agora com o nosso com o podcast aqui do Fevale Summit, e nestes dois dias vão passar por aqui convidados, representantes de startups, representantes de empresas do mercado. A gente vai falar bastante sobre inovação, de empreendedorismo, de fomento a novos empreendedores. Então a gente faz esse convite para que vocês nos acompanhem nessa jornada de dois dias por este canal. Agradecendo desde já aí o convite da Fevale. Deixa eu até me apresentar, que eu não, acabei não me apresentando. Eu sou Martin Beren, jornalista e radialista. Vou ter a responsabilidade neste primeiro dia de ser o apresentador, de ser o host aqui do Fevale Podcast, Fevale Summit Podcast. Bom, sem grandes delongas, a gente vai começar o nosso bate-papo apresentando os nossos convidados dessa primeira rodada aqui de conversas. Eu pego o bom dia do Marcos Dias Matias, da Trashin Gestão e Coletas de Recicláveis. Marcos, bom dia, bem-vindo. Bom dia, Martin. Prazer estar conversando contigo. É um prazer estar aqui nesse grande evento aí da Fevale, Fevale Summit. E agradeço a oportunidade. Maravilha. Com a gente também o Mauro Moleda, da Soleda Energia Solar Limpa. Mauro, bom dia, bem-vindo. Bom dia, Martin. É um prazer aí poder contribuir aí com o Summit. Bom, o nosso propósito aqui é falar sobre inovação, sobre as empresas de vocês, trazer um pouco desse olhar de quem construiu, está construindo uma caminhada. Mas antes eu vou pedir para vocês apresentarem, até para o nosso público entender quais as áreas que vocês atuam. Fala um pouquinho para nós a Trashin, Marcos. Vamos lá, então. Bom, a Trashin é uma empresa que trabalha com soluções integradas de sustentabilidade, então nas verticais de gestão de resíduos e logística reversa. Ela é uma empresa de base tecnológica, né? Então, portanto, é uma startup em fase de escala, vamos dizer assim, então, tecnicamente é uma scale-up, onde a gente está presente em todo o Brasil. A Trashin iniciou essas operações em 2018. Ela, inclusive, foi uma empresa investida da Venture, né? Uma empresa investida da Venture, que é uma aceleradora parceira do Fevale Tech Park. E a gente, então, desenvolve essas soluções de sustentabilidade, né? Com total, né, aplicação tecnológica, né, tanto em bases digitais quanto em sistemas de gestão, né, tanto, enfim, o conceito mais técnico da gestão, vamos dizer assim. E a gente desenvolveu então um modelo replicável, né, que consegue fazer com que a gente esteja presente em todo o Brasil. E a gente hoje atende grandes nomes aí das empresas aí, tanto nacionais quanto internacionais. Podemos mencionar algumas aí, tal como a Nike, uma Red Bull, a própria Arena do Grêmio, a gente fala da gestão de resíduos, enfim, Havaianas. E o nosso grande diferencial, então, é que a gente tem uma penetração, né, muito grande dentro desse ecossistema de cooperativas, né, de catadores. E aí, então, a gente implanta o nosso sistema de gestão com gestores locais, parceiros de negócio nossos, que vão fazendo essa inserção desses dados de rastreio no nosso sistema, e a gente entrega isso para os clientes, né, na forma de reports mensais, enfim, atualizados aí semanalmente, com todos os dados do que a gente gerou, né? Então, desde o ponto de vista do impacto social, ou seja, da renda que é distribuída para as famílias, né, para os catadores, para as famílias, enfim, para os motoristas autônomos que estão dentro dessa rede, bem como também os reports de reciclagem, enfim, de gestão de resíduos, né, de processamento, o que foi rejeito, o que não foi, para onde que foi, e tudo isso é publicado numa landing page, ou seja, num ambiente virtual institucional, né, desse nosso cliente, onde ele consegue fazer essa devida comunicação com os stakeholders, enfim, com as empresas parceiros que, enfim, tem negócio com o cliente. Então, esse é, em resumo, é o nosso negócio. Curiosidade, quando tu começou a bolar, quando vocês começaram a pensar, já estava tudo isso mais ou menos conectado, ou foi evoluindo esse processo? Porque vocês têm aí essa condição de aproximar, né, as empresas de cooperativas, gerando renda e tal. Isso tudo já estava, ou é um constante processo de aprimoramento? Bom, meu relacionamento com a Trashin especificamente, ela está presente desde o início, né? A Trashin ela era um side project, vamos dizer, um projeto em anexo de uma agência de marketing. Enfim, a Trashin foi bolada num hackathon em 2012, na época, na URSS, os fundadores... 2012. Nossa.
Então era um projeto que de um hackathon universitário, que enfim, estava ali na gaveta e sempre com a vontade de colocar, né, em voga. A Trechinha, ela foi, vamos dizer assim, inicializada na incubadora do Instituto Federal de Porto Alegre, né, qual era o coordenador na época. Enfim, fui mentorando, fazendo todo o processo ali de desenho. Mas aí, respondendo a tua pergunta, a empresa surgiu com uma proposta. Então ela era uma proposta de um marketplace, enfim, com uma moeda totalmente diferente, assim, apesar do conceito de, enfim, sustentabilidade, reciclagem era o centro, continua sendo ainda, né? O negócio em si ele foi se moldando através dos tempos, vamos dizer assim, né? Assim como toda startup, né? Que fica, vamos dizer assim, ela encontra um problema, ela encontra uma demanda, mas ela tem o desafio de bolar um modelo de negócio, bolar uma forma de entregar, né, valor, enfim, ser remunerado por isso, que seja sustentável, ou seja, que consiga pagar as contas e, enfim, chamar a atenção do mercado, né? E aí, então, em resumo, ela começou com essa ideia de marketplace, de produtos ressignificados, enfim, de produtos que foram reciclados, enfim, trouxeram uma outra com um conceito. Mas aí, à medida que a Trechinha foi operando, ela viu que não tinha ninguém que fazia isso. Então, ela pensou, né? Inicialmente, ela tinha uma ideia de ser um sistema só de gestão dessa questão toda, enfim, tecnologicamente falando, mas ela... Né, nós nos demos conta de que não, o sistema de gestão ia estar pairando sobre as nuvens, porque ele precisa de alguém para fazer a coisa acontecer. Executar, né? E aí então a gente pensou, se ninguém não tem tu, vai tu mesmo. Né? Então a gente fez esse processo. E aí, enfim, foi um longo processo de aprendizado que agora está se consolidando, né? Que levou até a Trechinho. Então, basicamente isso. Legal. Mauro, falar um pouquinho da Soleda, energia solar limpa. Como é que surge isso dentro da tua trajetória? Como é que também está sendo estruturado esse projeto que vocês desenvolvem com energia solar e os respectivos benefícios e impactos? Ótimo. Então, assim, começando, né? Porque como a gente está aqui nesse ambiente de inovação, e aí essa é a minha cabeça, né? De estar num ambiente de inovação para poder desenvolver melhor o negócio e crescer, né? E a gente fala em escala, né? Então a coisa só consegue chegar na escala quando tu tem uma trajetória. Então, assim, a minha trajetória é de trabalhar sempre dentro da automação industrial, né? Me formei no Liberato, sou cria do Liberato, eletrotécnico, um dos poucos, dos 40 alunos, 13 se formaram e 13 continuam no ramo, né? Dois professores amigos meus e eu. Então, o que ocorre? Assim, Fevale, 2017, de todo apoio, assim, para mim ser um pré-incubado. E como pré-incubado, e aí eu coloco assim para outras pessoas que pensam assim, pô, como é que a gente faz? Não, vamos lá, tem uma ideia inovadora, vamos partir para isso. Realmente é inovadora, então os mentores da Fevale dão esse apoio para identificar, para ver se aquilo pode se tornar uma realidade. E aí eu tive todo esse apoio, né? E para mim foi naquela época uma coisa super nova, que legal, as universidades têm essa possibilidade, então aproveita para informar que tem realmente, né? A Fevale está dentro disso aí e é muito bom estar aqui. O que que ocorre? Então aí, a partir daquele momento lá de pré-incubação, meu projeto não foi aprovado, era um sistema de limpeza de painéis, que hoje falta realmente, daqui a pouco a gente reforça isso, mas aí eu fiquei aqui dentro como residente, trabalhando dentro do negócio de um negócio que na época era inovador, hoje já tem bastante gente fazendo, né? Mas sempre tem coisas inovadoras que a gente coloca no nosso negócio, né? Qual é o meu negócio? É integrador de energia solar. Então eu faço projetos e execuções de energia solar. Então eu tenho dentro desse ambiente, eu criei os catálogos, mudei a marca, né? Rebrand de marca, junto com a professora Rosana. Depois a gente fez mais alguns movimentos. Agora estamos com outro movimento legal aí, junto com a Innova Picture, que é registro de marca, né, de um outro produto. A gente também, junto com a EasyPro, a gente está melhorando um algoritmo para que tenhamos assim, uma precisão na hora de fazer um levantamento com drone para identificar a posição das placas no telhado, né? Então, essa trajetória assim. E agora a gente está também buscando mais coisas, assim, tem que ter essas algo inovador assim, para ser diferenciado das empresas que trabalham. Pois é, eu ia te comentar isso, né? Porque esse é um mercado que ganhou questões de exponencialidade, né? Uma progressão geométrica, não é PA, é PG, não é progressão aritmética, é progressão geométrica, né? É, e teve uma aceitação muito boa, as pessoas perceberam que elas poderiam economizar e ajudar o meio ambiente, né? Uhum. E essa preocupação tu tens, quer dizer, buscar alguma solução ou alguma ferramenta ou algo que possa, de alguma maneira, te colocar numa posição diferenciada no mercado.
É, além de me colocar numa posição diferenciada, também ajudar o meio ambiente. Então, ajudando o meio ambiente é questão de energia renovável, né? Tu gera energia, tua própria energia. Tu contribui para que não seja tão necessário criar grandes barragens, né? Algo que aconteceu aí no passado, aí, grandes problemas com isso, né? Mas também hoje está muito mais difícil, né, você criar hidrelétricas. Né? É possível tu criar parques eólicos e agora parques solares, que até então eram solar na residência, agora está indo mais para centralizada. Mas a residência ainda falta muito, a gente olha, se tu descer de avião em Porto Alegre, vai ver que quase não tem ninguém, né? Quando tu vai num edifício bem alto, olha para baixo, pouca gente tem, né? Então tem muito espaço ainda para se colocar telhado energia solar, né? E inadmissível seria hoje um arquiteto não pensar que o telhado daquele prédio que ele está fazendo não tem um espaço já para colocar energia solar. Acho que todo prédio novo, né? O advento de poder gerar e colocar na rede, que é a geração distribuída, ele vem de 2012, né? E depois teve uma melhoria em 2015. E agora em 2020 teve uma. Se tornou uma lei, mas aí ficou um ano depois, aí ficou 21, 22, aí 22 entrou em vigor, né? Que é uma lei, então agora nós temos uma lei. Ah, tem uma taxa? Não, mas não é uma taxa, é uma parte, né, da distribuição, que é o fio B da TUSG, porque a conta é dividida em duas, TE e TUSG, o fio B da TUSG que vai aos pouquinhos, aquilo lá vão ter que pagar um pouco daqueles postes que foram colocados aí para você passar essa energia. Mas é a mínima coisa, então acho que as pessoas também, eu coloco isso, né? Porque daqui a pouco, agora não vale a pena gerar porque tem taxa. Não, não é uma taxa, assim, não é algo que vá atrapalhar o fato de você colocar nesse momento energia solar, né? O ano passado foi uma corrida porque os bancos queriam vender financiamento. Aí foi por isso que ficavam falando assim, o ano que vem vai ser pior. Não, não é pior. Era melhor o ano passado, agora continua sendo bom, né? Ou seja, o meu retorno... Era mais vantajoso. É, justamente, meu retorno de investimento... talvez 4 anos agora leva 5, mas continua sendo ótimo, né? E se nós pensarmos assim, uma coisa que eu posso esquecer de falar, em termos desse sistema, se de eu colocar ou não energia solar, se você colocar hoje, ele está mais barato que no início do ano, né? Houve um movimento muito grande assim, dos fornecedores, dos fabricantes, e se difundiu muito o processo, fazendo com que hoje está valendo a pena sim, até pelos valores que... Pode pegar lá o orçamento que tinha em janeiro, o orçamento que tem hoje. Tá mais. Pois é, tu falou de um prédio aqui do centro de Novo Hamburgo, bem conhecido, acho que a gente pode falar, é cliente teu, podemos, né? Podemos falar, sim. Pode falar, sim. Até a sogra tem loja lá. O Box Center, eles tinham um L ponto, uhum. Que aliás, pouquíssimo usado, mas enfim, era a intenção ter um L ponto. Uhum. Nada, já vi. Já teve helicóptero lá, já, né? Já teve, até para estudar no P12 e via lá. Era um barulho no centro de Novo Hamburgo, aconteceu alguma coisa, né? Mas enfim, se imaginava que poderia ter mais, né? E se decidiu que aquele heliponto fosse desativado e ele virou tudo placa de energia solar, né? Justamente. Não, energia então, solar que fala, né? É, de energia solar. Placas de energia solar. Ou fotovoltaica. É, também, né? Pode ser? Pode ser. Vamos tirar a dúvida aqui no ar, né? Porque a energia solar é dividida em dois, né? Térmica, né? E a elétrica, né? Ah, que... Tá. Dos fótons vira volts, né? Então, mas ali se conseguiu, está se conseguindo uma economia de R$8 mil mesmo. Hoje praticamente é uma conta fixa. Quase 100 mil por ano, cara. Exatamente. 100 mil de economia por ano, né? É. Impressionante. Então ali é um grande exemplo, um grande case de negócio, né? Box Center. Bem interessante. Funcionamento de 110. Marcos, tu falou que o Trashin ele é aplicável em todo o Brasil, né? Sim. Quer dizer, esse é um... Não sei se é uma palavra, um cuidado, um olhar. Quer dizer, tem que imaginar que aquilo que está sendo criado não tenha assim, uma capacidade só atingir o vizinho, né? Sim. Isso também deve ter sido... Vocês devem ter construído isso, né? É, que acontece, né? O que a gente estava falando antes de entrar no ar. Hoje a questão da sustentabilidade, enfim, que hoje é o famigerado ESG, né? Ou em português, ASG. Ele é uma pauta, né, muito ligada às grandes corporações, né? Então as empresas que trabalham com responsabilidade social, responsabilidade ambiental, têm regulamentos internos e externos, né, enfim, da União Europeia, dos Estados Unidos, de sustentabilidade. Então, por definição do objeto, né, da demanda, ela necessariamente trabalha com escala. Tá? Então, a gente, por exemplo, a gente trabalha com grandes empresas tal como a Alpargatas, né, que é a Havaianas, enfim, a própria Nike, Natura, etc., são empresas que são gigantes. Então, nesse sentido, essas empresas não têm operação somente em São Paulo, ou somente no eixo ali, ou, né, por exemplo, no Rio Grande do Sul. Então, necessariamente, a gente teve que montar um modelo
meio que obrigado, que conseguisse atender, né, a dimensão do problema que a gente tinha que atacar. Então, o mesmo sistema de gestão de resíduos que atuava em São Paulo tem que atuar em todos os estados do Brasil, independente da situação. Tá, então esse e vocês conseguiram isso? E a gente chegou no modelo, né? Com, isso é vindo muito, bom, muito da presença do Rafael, da cabeça do sócio. Rafael, um abraço, estivemos olhando aí. Valeu, Rafael. que a gente chegou no modelo, então, replicável. Porque já existia uma estrutura, né? Institucional das cooperativas, enfim. Também existia já uma estrutura de mercado que, na época, que evoluiu muito também. Teve um passo muito... Claro, não tem a comparação da dimensão da escala que a energia solar tomou, mas também houve um crescimento muito, né, de empresas de reciclagem, empresas de, enfim, de gestão, né, de forma geral. Então a gente conseguiu chegar no modelo que a gente utilizou dessa estrutura dada, né, ou seja, que já estava pronta, mas que tinha suas especificidades regionais, e a gente conseguiu chegar no modelo de implantação desse nosso método, desse nosso sistema, né, de gestão, que envolve tanto a parte tecnológica, digital, quanto a parte, vamos dizer assim, de administração da coisa, por meio de parceiros, então, parceiros de negócio, né, são PJs, são pessoas jurídicas que são intermediários entre o sistema da Trechin e esse operador, né, que pode ser, no caso da nossa, vamos dizer assim, nosso elan, né, nosso espírito da coisa, de começar com impacto primeiro, então, seja com cooperativas, se não com empresas assim, familiares, autônomos, para depois, se não tiver nenhuma dessas operadoras, a gente institucionaliza, então, a cooperativa. Tá? Então, teve um caso lá no município de Vazante, em Minas Gerais, né, a Nexo Mineradora, ela tinha uma demanda de responsabilidade social ambiental junto do município, porque as estruturas de mineração, né, uma curiosidade, são nos municípios mais isolados assim, do Brasil. Tá? Tipo, e aí, então, o que acontece? Assim, eles estão em áreas que são, tem que ficar distantes para não atingir exatamente. Tragédias, é como infelizmente... E aí, então, o que acontece? Esses municípios são muito interiorantes, né? Então, toda a questão de gestão de resíduos, no ponto de vista da coleta municipal urbana, era muito, assim, precário, né? E aí, então, a Trechin entrou lá, tinha um grupo de catadores individualizados, então a gente institucionalizou, formalizou essa cooperativa, então hoje ela atende o município, ela atende, então, dentro desse âmbito do projeto parceiro, né, da Nexa, que foi a sponsor do projeto. Então, nesse sentido que a nossa operação ela é assim, ela tem um impacto como nosso vértice principal, como nossa manifestação de objetivo, né? E aí, então, a gente estrutura essa rede, tá? Então, hoje, por exemplo, a gente conta com 250 cooperativas ativas na base, né? Olha só, operacionais coisa, cerca de 100, tá? Salvo engano. E a gente tem um setor na empresa só, com duas pessoas que trabalham só com essa intermediação. Agora, me chamou a atenção, Marcos, isso também acho que vale para o mal. Você, de alguma maneira, vocês utilizaram uma condição que já existia, né? Tu disse que já existia uma rede cadastrada de cooperativas. Exato. Quer dizer, inovar, às vezes, pode ser pegar situações que já estão aí e tu agregar coisas, não precisa ser aquela paste mágica que ninguém tinha descoberto. Quer dizer, vocês buscaram um caminho que, de alguma maneira, já existiam alguns elementos que ajudaram, né? A inovação, porque, de forma geral, assim, pós-2010, vamos dizer assim, ela parte de um princípio conceitual, barra filosófico, de que tudo que já foi sido para criar já está bem encaminhado nas forças de desenvolvimento tecnológico, tá? Então, só que acontece, hoje a riqueza material, né, da humanidade, ela é tamanha, né, que ela tem dois pontos aí, que primeiro que ela conseguiria virtualmente atender quase toda a população mundial, e também a gente tem a questão do esgotamento dos recursos da forma como eles são produzidos, vamos dizer assim, tá? E aí, então, o que acontece? A inovação na parte desse princípio, ou seja, por que que a gente vai inventar a roda, como tu falou, se já existe essa estrutura, tá? Isso, então, eu acho interessante, o que determina a concatenação disso é a informação, tá? Então, ou seja, onde que tem esse ativo, onde que tem esse produto, onde que tem esse profissional que eu consiga coordenar por meio de um sistema de informações, ou seja, por um sistema cruzado, enfim, disponibilizado, que a gente consiga utilizar esse ativo, consiga reestruturar essa empresa ou reestruturar esse serviço para atender uma demanda específica. Então, esse é o grande movimento aí da economia compartilhada e tal, que, enfim, aí todo mundo fala disso, mas é o Uber e tal, etc., Airbnb, tipo, essa é a tendência, e eu acho que essa é a tendência também do teu mercado. O que ocorre conosco também é assim, a gente vai, por que inventar a roda na questão financeira, né? Existem empresas, hubs, que estão ali com vários bancos, várias
fintechs, inclusive, que daqui a pouco você coloca lá o CNPJ daquela pessoa física ou daquela pessoa jurídica, o CPF lá, e aí ele vai te dar lá a melhor solução, né? Exato. Que tu vai inventar. E a questão também de buscar fornecedores. Existem também outros hubs bem legais, assim. Aí ontem nós estávamos numa reunião, porque daí tu entra dentro de uma rede, né? E a gente está aí também à disposição para pessoas que querem começar no nosso ramo. A gente está aberto para reuniões, para comentar, para explicar e até para dar essas informações desses caminhos que já estão trilhados, né? Não precisa começar do zero, né? Aí a gente para ajudar que já isso eu acho muito legal, né? As pessoas às vezes ficam perdendo, não é perdendo tempo, mas tentando achar a forma. Ok, alguém talvez vá achar, né? Mas existem hoje, tu falou muito bem, já tem tanto conhecimento, tanta informação aí, vamos ver como é que a gente consegue fazer essa costura, né? Isso. É, até porque assim, vamos dizer assim, a curva, né? Ou seja, o custo do investimento, o custo de retorno, né? Do capital investido para novas inovações, novos desenvolvimentos do zero, ele é muito alto e exige um prazo muito longo. Então, todas as condições geopolíticas, enfim, macroeconômicas, globais, elas empurram para o curto prazo. Isso já faz uns 15 anos, basicamente, entendeu? Desde 2008, né? Mais anos, na verdade. Ou seja, não se tem mais prazo não tão se dilatados. Então, por exemplo, quando a gente fala a década de 60 ali, que é microeletrônica lá, amor, que deve ter estudado, liberado. Mano. Ali tu tinha uma perspectiva de longo prazo, né? O mundo vivia um boom econômico, tu tinha estabilidade, tu tinha, né, um polos de poder bem estabelecidos, né? No caso, União Soviética e Estados Unidos. Então tu tinha uma certa previsibilidade, ao mesmo tempo tu tinha uma visão de mundo positiva, né? Ou uma visão de mundo, enfim, de esperança. E aí, então, o que acontece? Hoje em dia, com todas essas condições, o curto prazo ele é a ordem do dia. Então, todo esse processo de desenvolvimento a longo prazo, que invite em, né, pesquisa básica, universidade, pesquisa laboratório, tal, etc., ele é preterido em nome desse novo tipo de inovação, que é o seguinte, cara, vamos pegar o que já existe e vamos fazer um rearranjo informacional do que já existe. Então, o melhor caso para explicar, eu sei que é clichê, mas é tipo que nem Uber e tal, etc., Airbnb, ou seja, por que que a gente vai construir um prédio novo se já existe vários ativos? Se os carros já estão aí. Exato, então, só que esse é o exemplo que eu uso e mas ele exemplifica muito. Ele exemplifica, coisa, então, né? Só que tu pensa isso em tudo, tá? Então, sobre todos os aspectos. Todo mundo tem celular. Exato. Os carros estão aí, né? É o que tu falou sobre ter a informação e conseguir conectar esses atores. Quando a gente está imaginando, pensando uma coisa, já tem outro pensando, né? Então tem que estar ali. É verdade isso. Então é bom de escutar até esse pessoal aí com pitches de inovação. A gente criou um produto, está criando um produto de um rapaz de 17 anos. Porque eu parei para escutar lá num evento na Fiergs, né? Que estava junto com o Sebrae e tal. Se eu não escutasse, ele não teria criado aquele produto, né? Mas aí eu poderia estar começando do zero, mas o cara já criou um negócio lá para o pai dele e aquele sistema lá de controle de obra para o pai dele acabou servindo para nós também, para o nosso controle de obra, né? Sim. Agora, deixa eu colher um pouquinho também um sentimento, já que tu falou em evento, tá aqui presencial, com as pessoas se vendo, se olhando, se trocando informações, isso continua relevante na opinião de vocês? Porque a gente sai de um período de pandemia onde o mundo virtual ajudou muitas, né, ajudou a manter muita coisa em funcionamento. E aí tinha a ideia de que trabalho remoto ia vingar para todo mundo ou para boa parte e que os negócios iam continuar acontecendo, né, sem precisar real. E a gente está vendo que muitas coisas voltaram ou foram aperfeiçoadas, mas encontros reais continuam relevantes na opinião de vocês? Bom, eu vou falar... não vou falar mal do evento, a gente não. Interessante, mas... a colocação. Não, eu vou dar uma visão pragmática. Eu acho horrível estar aqui. Não tem como fazer um drone se não for presencial, né? Tu tem que... Acaba tu não, mas é que a gente mas é legal porque as reuniões praticamente 90% viraram virtuais, né? Sim. Mas isso tem um backslash, tem um tiro pela culatra. Dessa questão da facilidade, porque, e aí, enfim, né, quem acompanha... A gente vai longe. Mas assim, quero dizer que é o seguinte, eu acho que os eventos presenciais, eles estão se reestruturando, ou seja, as pessoas ainda estão buscando um modelo de evento presencial, tá? Então, assim, porque até então, por exemplo, poxa, a FENAC do calçado, era o evento do negócio, entendeu? Era o grande marco, tipo, que era quase um calendário, enfim, sacro da cidade, que era a FENAC. Né, então teve. Quando a pandemia aconteceu, os eventos já estavam em processo de decadência. Já estavam. Tá? Né? Então, por rearranjo das cadeias globais de valor, que a gente dizia o nosso ex-ministro. Mas o que acontece? Eu acho que esse movimento de retorno ele ainda está buscando um modelo. Tá, entendi. E na minha visão, e aí eu ouso, né,
Deixa, né, registrado. Profetizar aí, eu acho que o verdadeiro modelo é o modelo híbrido. Híbrido. Eu acho que é o modelo que ele é presencial, ou seja, que nem esse aqui, que está acontecendo presencialmente entre nós, é um micro escala do que eu vejo que os eventos vão se tornar. Tá, então... Sim, mas nós estamos híbridos aqui, exato, né? Exato. Tem gente que está em qualquer lugar do planeta ouvindo o Marcos, pensando, olha, esse cara falou lá em Novo Hamburgo, ele falou alguma coisa... Mas eu falei presencialmente contigo. Pois é. Entendeu? Então, mas outra coisa que tem que ter assim, é metodologia, né? Tu tem que usar um método para as reuniões. Parece que depois, na minha trajetória, assim, né? Pô, tu ia para uma reunião e ficava conversando um monte de coisa, tipo, daqui a pouco vamos falar do assunto principal, sim, né? Então, e ainda hoje acontece. Daqui a pouco alguém pode pensar assim, pô, isso é desperdício? Não, primeiro não é um desperdício de palavra, porque a gente tem que conhecer o outro, né? Então, até tu conhecer o outro, tu vem e vai e vai. Ah, vamos falar de negócio lá no final, beleza. Mas só que eu acho que com o advento da pandemia, aí teve as reuniões virtuais se fortaleceram, e aí ele parece que automaticamente já teve uma padronização, uma metodologia dentro da virtual. Agora, por que que na presencial a gente também não colocar uma metodologia? Tem que botar um método smart, alguma coisa assim, para que a gente tenha início, meio e fim, né? Para a reunião não ficar assim meio vaga, como acontece muito, até puxando, né? Se dispersa, né? Muito, né? É, eu acho que, do ponto de vista de negócio, né, bem pragmaticamente falando, eu acho que é insubstituível, que nem um exemplo que vai ter amanhã, um evento vai ter amanhã da rodada de negócio. Eu acho que essa impressão da presencialidade, da humana, né, da questão, enfim, do que é... Vê se o cara não tá dando um migué. É, exatamente. Eu acho, sim, essa questão do enfim, olho no olho. Exatamente. Ainda vai, né, cara? A impressão, enfim, tudo aquilo que a linguagem virtual cepa fora, né, isso eu acho que é insubstituível. Então, para, né, nós como empresa é muito interessante esse momento de rodagem de negócio, porque às vezes é muito difícil tu conseguir encontrar, por exemplo, um Banrisul, um Gerdau, que nem, né, sei lá, Sicredi, enfim, empresas grandes. É difícil de tu ter esse contato, entendeu? Tu ter aquela pessoa tomadora de decisão ali, ou enfim, um influenciador interno. Para fins de negócio, eu acho que o evento presencial é... Ele atalha, é insubstituível. Né? Agora, para fins de conteúdo, aí é isso que eu digo que é o modelo que a gente tem que buscar. Até para simplificar, tu só falou... Tu veio para cá, a Trechim, tá, já está no processo mais avançado, né, de escala, mas veio para uma rodada de negócios, isso, nosso, né? O nosso foco principal, obviamente, além de prestigiar o evento, como a gente está fazendo, com esse prazer estar falando com a gente pessoalmente, é a rodada de negócios. A gente tem uma estratégia, inclusive, comercial de ser meio arroz de festa, no bom sentido, de estar sempre nessa rodada de negócios, mesmo se for para marcar presença, inclusive. Ou seja, tem grandes empresas. Tem grandes empresas. Convergiram para cá. Exato. E a gente tem atenção, porque hoje em dia tem até, enfim, linhas teóricas aí que hoje a gente vê a economia da atenção, né? Então, ou seja, o trabalho foi substituído pela atenção como forma de gerar valor. Os marxistas vão gostar do que eu falei. Então, o que acontece? A atenção hoje é a moeda de valor, entendeu? Certo. Ela é a reserva de valor. Então, é ali que tu tem que explorar. Então, é muito difícil tu ter a atenção de alguém, tem que ser por 15, 20 minutos. 15, 20 minutos de atenção na retenção de vídeo, tu que sabe, cara, vale muito ouro. Muito. Então... Ali tira muita coisa. É? Esse é o... Então veio para a rodada de negócio. O teu caso, Mauro, qual é? O caso, além da rodada também que eu vou participar, também a gente está disponível no Hub de Inovação, né? Aqui no Hub One. Uhum. Né? Hoje... Aqui embaixo, né? Aqui embaixo. Aqui do vizinho. Lado, né? Então ali os alunos, ou a comunidade em geral, pode estar se inscrevendo e conhecer a trajetória das empresas, né? Então a gente está inscrito ali para isso também. Legal. Gente, temos que encaminhar aqui a participação de vocês. Eu quero ainda lembrar que hoje tem o Marcos Piangers do Teatro Fevale, né? Já não tem mais ingresso, né? Mas amanhã tem a palestra com a Nina Silva, que é uma das fundadoras do movimento Black Money. O pessoal ainda pode adquirir ingressos, né? E então é a possibilidade aí, a palestra de abertura com o Marcos Piangers, hoje já não tem mais, super lotou, mas amanhã para a Nina Silva tem. Eu pego as considerações finais do Marcos aqui, agradecendo, Marcos, para a gente poder bater esse papo, bate-papo pessoalmente e deixar aí as tuas considerações finais, fazer uma divulgação e fica à vontade. Obrigado aí, cara. Ah, eu realmente estou muito feliz, né, como hamburguense, de estar aqui nesse evento. Eu acho que a Fevale é um patrimônio, enfim, cultural e, enfim, de desenvolvimento civilizacional da cidade de Novo Hamburgo, aí, que acho que às vezes fica tão batido que a gente não, né, não consegue trazer a relevância histórica de ter uma cidade interior que viu a necessidade de ter um grupo de intelectuais para desenvolver o município. Acho que isso, inclusive, podia ser mais bem explorado. Concordo institucionalmente, assim, né? Embaixo. Então, assim, estou muito feliz de estar aqui. Espero que o evento seja um sucesso para todos. Para nós, amanhã, a gente está com muita expectativa de, enfim, de marcar presença e gerar negócio. E agradeço, né, a oportunidade de estar aqui e fico à disposição. A Trechim, os nossos contatos estão aí no @trechimoficial. Pode buscar no site institucional, tem o contato do lado, já cai direto no time lá e consegue atender a demanda.
Valeu, obrigado, Marcos. Mauro, valeu aí. Então. Um abraço pra sogra também, amiga aí, da, conectando a família aqui. A dona Eda, mas obrigado pela presença aqui. Considerações aí. Então, duas considerações principais, assim, ó, é que, principalmente os alunos, né, que venham a participar desses hubs de inovação e assistir as palestras e ver como é que foi a trajetória das empresas aí que estão iniciando e que estão no meio do processo e que estão indo, né, e participar e realmente utilizar desse ambiente aí, desse conjunto de empresas que compõem aí, que hoje no Tech Park já passa de 100 empresas. E segunda coisa, assim, ó, que as pessoas, né, se preocupem realmente com o meio ambiente, e eu vejo um movimento muito grande nisso, né, é se preocupar tanto com a separação de lixo, né, resíduos, é possível hoje gerar gás com biodigestores, que a gente também pode estar mostrando para o pessoal, e a questão da energia solar, porque aí tu está conseguindo ali deixar com que aquelas usinas térmicas e as usinas nucleares sejam ativadas, né, então vai ter a parte limpa, né, que desde a hídrica, o vento e o sol, né, para fazer energia que cada vez mais vai ser necessária, né, agora com os carros elétricos e tudo mais, energia sempre vai faltar, então sempre é necessário produzir cada vez mais energia. E o Mauro deixou aqui agora me fugiu, não é uma dica, né, um spoiler, de que está faltando empresa para manutenção de placas, é isso? Olha aí, ó, olha as oportunidades surgindo aí. Empresas para criar sistemas, de repente, pois esse robô que eu não consegui ali para limpeza, vamos lá. Eu olha aí, gurizada, olha aí, gurizada da robótica aí, ó, oportunidade legal. Mais uma vez, obrigado, Marcos, obrigado, Mauro. A gente lembra que o evento aqui tem uma parceria, promovido pela Universidade Fevale, tem parceria da Sicredi, Sebrae RS, Associação dos Municípios do Vale Germânico e Associação Comercial Industrial de Serviços de Novo Hamburgo, Campo Bom, Estância Velha e Dois Irmãos. Um lembrete importante, as inscrições estão encerradas, aí alguns locais já não tem, enfim, já está com esgotamento, mas a feira de empregabilidade, ela não precisa de inscrições. Então nós temos aqui nesses dois dias várias empresas com mais de 1.000 vagas de emprego, de estágio e de programas de aprendizado nas empresas. Mais de 1.000 vagas à disposição de diversas empresas, FCC, Unimed Vale dos Sinos, Carburgo, Hackstream, entre outras aí, né, que vão estar com essa feira de empregabilidade. Então, vem para a Fevale, né, nós estamos começando agora a transmissão, se não der para vir nessa quinta, vem nessa sexta, e a oportunidade daqui a pouco de ter um encaminhamento para o mercado. A gente está encerrando a nossa primeira rodada aqui do podcast Fevale Summit. A gente vai dar um tempinho e volta 10h15 com mais convidados. Vai divulgando, vai falando para o pessoal que no Fevale Play está tendo essa transmissão, tá bom? A gente volta na sequência.